Então bora lá, rapaziada, porque finalmente vamos começar uma série nova de One Piece. Cara, essa série aqui já vai ser um pouco complicada, pois eu estou aqui com a minha amiga Malu. E eu vou fazer uma pergunta, beleza, Malu? Uhum. Você já jogou One Piece? Já, ué. Você já jogou algum mod de One Piece? Não. Bom, vocês viram o trabalho que eu vou ter agora, né? Mas assim, Malu, pelo que eu sei, pelo menos One Piece você já assistiu, né? Ah, um pouquinho, vai, um pouquinho. Tá, então a gente já sabe o básico. A Malu, ela é uma pessoa que é um pouco apressada, já se criou, você se criou como pirata, né, Malu? Aham, uhum, achei muito bonitinho. E você tá com esse negócio de profissão ainda? Acho que eu tô, deixa eu ver, calma aí. Ah, tá. É tá. Esse aqui? É esse aí mesmo, beleza, então. Esse aqui. Tá, a gente vai montar uma estratégia em cima disso. Bom, rapaziada, aqui nessa addon de One Piece, né, o Fruits no caso, tem várias coisas pra você escolher de início. Tipo, revolucionário, caçador de recompensas, marinheiro e pirata. Como vocês viram, né, eu vou me tornar o rei dos piratas, eu e a Malu, eu o rei e ela a rainha. E eu já vou me criar como pirata. E, mano, a minha família é Charlotte, Malu. Minha família é Charlotte, cara. Calma aí, calma aí, calma aí. Meu papel sumiu, acho que eu vi. Mano, qual profissão você escolheu? Eu fui minimizada. Não, não tem problema. Vê aí na sua profissão. Não. Você consegue vir aqui no soquinho, vai em menu de poderes, aí você ativa a sua profissão duas vezes. Vamos torcer pra ser uma profissão boa. Eu não consigo ver, mano, o que você ganhou, mas deve ser uma coisa bem interessante, mano. Então eu vou escolher aqui cozinheiro, é pelo menos eu ajudo o nosso lado. Porque escolhendo cozinheiro, rapaziada, se eu vim aqui na profissão, vou simplesmente pegar essa faquinha aqui. Com essa faca, eu pego uma sopa. E comendo essa sopa, eu ganho alguns efeitos. Tipo, força 2, salto turbinado, resistência, além de uma regeneração. Então, Malu, eu posso simplesmente ficar fazendo comida infinita que vai nos dar efeito. Ai, dá até aqueles efeitinhos de, tipo, qualquer poder. Posso ficar mais forte, né? É, qualquer poder não, mas mais forte você pode ficar. Mas beleza, Malu, como a gente já tá criado, no vídeo de hoje, então, a gente vai ter dois objetivos pra continuar bem. Pode ser? E o primeiro objetivo, Malu, é a gente conseguir algum modo. Até porque não tem como a gente ser pirata forte sem ter nenhum modo. E o segundo objetivo vai ser a gente chegar no nível 10, pelo menos. Porque, Malu, eu tenho um desafio. Já pensou se a cada vídeo a gente conseguiu upar 5 ou 10 níveis, cara? A cada dia? Imagina, a gente vai ficar muito, muito forte. Então, a gente vai ficar forte bem rápido. Mas bom, Malu, aqui na frente já tem uma vila. E como a gente é pirata, eu acho que é nada mais justo da gente saquear essa vila, né? Vamos. É, porque vai saber a gente encontra alguma coisa, ó, mas toma cuidado. Mas isso daqui é uma vila da marinha. Tem muitos marinheiros por aqui. Bom, Malu, mas como os piratinhas aqui... Os piratinhas não, né? Como a gente é pirata level baixo, os marinheiros ainda não dá de nós. Então, acho que isso é algo lucrativo. Mas assim, vamos entrar aqui nas casas dos NPC, vai entrando em todas e vê se você acha uma cama pra marcar o spawn e o baú. Ah, já achei aqui de primeira. Já? Amarelinha. Ufa, deixa eu marcar o spawn. Que cadê? Eu pego mais uma pra você aqui, ó. Você quebrou a cama? Quebrei. Não, não é pra quebrar a cama não, pô. Só deixa aí, é só pra marcar o spawn. Ah, tá, tá bom. Tá, agora eu vou continuar abrindo aqui pra ver se a gente acha alguma coisa, porque talvez vir na NPC sempre é útil a gente encontrar alguma coisa em One Piece, ainda mais aqui, ó, em casa de ferreiro. Aham, uhum, aqui, ó, achei. Beleza, deixa eu ver. É, tem ferro, acho que eu não sei se o ferro vai ser tão útil. A armadura é útil, mas ferro eu não sei. Ó, vou fazer mais comida mais aqui. Mais coisa importante. Beleza. O que que eu posso fazer, Malu? A gente pode procurar um vendedor aqui na vila, né? Porque normalmente os vendedores ficam nascendo mesmo em vila. E achando algum vendedor, a gente pode ver quanto tá o preço dos olhos, pode ser? Uhum. Eu vou te fazer uma pergunta, mas eu já sei da resposta. Você sabe quem é o Lau? Não. Eu sabia. Então, bom. Tem que encontrar o vendedor, ele tem uma mochilinha nas costas. Talvez se a gente... Que é a mochilinha? De item. Você não tem como você não saber como é um vendedor, cara. Ele tem uma blusa. Achei, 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 achei. Ó, vem aqui, vem aqui. Cadê? Ó, isso daqui, ai, Malu. Eu tô com fome. Ó, já eu faço comida. Cuidado, pirata, pirata, pirata. Ai. Beleza, vamos derrotar aqui o pirata. Boa. Tá. Ó, esse aqui. Dinheiro já. Isso, vamos guardar. Ai, caçador de recompensa, Malu. Tá, bom, corre, corre, corre. Você consegue correr? Consigo. Corre. Tá. Eu comi a sopa. Deixa que eu derroto ele. Ah, eu já dá vou fazer. Dá uma sopa depois? Tô, com certeza. Pera aí. Tem que tomar cuidado pra gente não se bater. Olha com a sua vida. Lá. O bom é que se a gente derrotar esse bicho, a gente vai aumentando o nosso paut. Quanto mais balt, é mais forte a gente tá ficando. Beleza. Boa. Tô com 1.000 de balt. Ô, Malu. Oi. Agora a sua cabeça custa 1.000 belis, cara. Ou seja, tem recompensa em cima da nossa cabeça agora. Mas voltando aqui, ó. Os vendedores que são... O que significa? Bom, que agora a gente tá sendo procurado. Finalmente se tornamos piratas. É coisa boa, pô. É verdade. Muito difícil da gente. Oxe, não tem problema não, pô. A gente vai ser o rei e a rainha dos piratas. A gente tem que ser forte, cara. É isso aí, então só bora. Então, Malu, esse daqui é o Lau. Ele é simplesmente um vendedor. Ele vende vários itens, ó. Se você clicar com o botão direito, você pode ver que ele vende alguns itens. Só que tem um mini problema, Malu. O quê? Então, esse Lau aqui, ele só vende haki. Então, qual que vai ser a solução? Cara, a solução vai ser eu te dar essa comida, ó. Pega aí, como prometido. E a gente... Vai demorar, hein? Então, a solução é a gente conseguir... Ah, aqui.
aqui, ó. Aqui, ó. Olha aqui, vem aqui, vem aqui, vem aqui. Nossa! A solução seria. Nossa, mas por que você comeu agora? Não era mais fácil comer quando fosse farmar? Mas é porque eu tava com fome. Tá. Agora faz sentido. Malu, encontramos o ouro, mano. Eu tenho dinheiro, hein? Esse eu tenho dinheiro. Então, por que a gente encontra. Não, não bati nele! Porque. Desculpa. Ah, porque você bateu nele! Desculpa, a gente perdeu o nosso único vendedor. Então vocês, não me diga que é vocês. Ah, como assim não me diga que é vocês? Primeiro você que vocês chegou aqui. Vocês dois pirralhão, mano. Pirata promissor. E você, Rony, que você é um marinheiro? Eu sou marinheiro, cara. Zero, não, mas isso não vem ao caso agora, cara. Ai, ai. Ô, Malu. Essa roupa aqui é sua? Desculpa, tesouro, não se misture com essa gentalha. Ah, sim. Vocês estão falando de mim, vocês têm dois chapéus na cabeça. Bom, mas enfim, você deve ser o capitão ou ela é a capitã? Cara, a gente, pô, não sei. A gente é o bando, ninguém é capitão aqui, tá ligado? Cara, como que eles falaram na marinha que vocês eram dois piratas promissores, mano? Não faz sentido. Pera aí, então na marinha você ouviu falar que nós dois éramos piratas promissores? Sim, cara. Olha só, eu comecei faz pouco tempo na marinha também, só que, bom, você tá ligado que se eu der um aviso lá, vai vir um bando atrás de vocês, né? O que você tá achando sobre isso aí? Meu Deus, eu não sei nem o que falar. Esse cara estranho fica falando essas coisas pra gente. Vocês não tá nem um pouco afim de ser preso, né? Ah, só por dia da dúvida. Gente, por que a gente seria preso? Não fizemos nada até agora. Por quê? Porque vocês são piratas, cara. E pra que a marinha serve? É, pra prender piratas? É. Mas então, né? Pra prender piratas ruins, eu não fiz nada. Não, não vem ao caso. Eu não sei se vocês são bons ou ruins. Vocês são piratas. Geralmente, piratas são pessoas ruins. Mas você viu a gente fazendo alguma coisa? Então, mas é porque a maioria são ruins, entendeu? Eu preciso prender vocês. Ou vocês vêm pra... Vocês não querem virar da marinha? Sim, cara, a gente pode mudar essas coisas, cara. Vocês podem ser marinheiros e seguir uma vida normal. Virar da marinha? Exatamente. O que você acha disso daí, Valor? Valor, vem aqui. Deixa eu só perguntar pra ela antes. Claro, com toda certeza. Vem aqui, Valor. Só, ó, lembrando, eu posso deter vocês sozinho, mas eu não iria fazer isso, é claro. Eu iria chamar um bando aqui pra vir atrás de vocês, prender vocês. Não, vocês bate correm, nele, é claro. Valor. Não faz isso nunca. Desculpa, cara, é porque ela tá nervosa. Fala aí, Malu. Vai ali e pensa com carinho. Eu gostei desse cara, ficar falando essas coisas pra gente. Ô, Malu, ele tá ali longe. A gente pode só meter o pé, cara. A gente não fez nada de errado. E se a gente meter o pé, a gente precisa de atrás do novo vendedor, né? Porque alguém aí matou o vendedor. O que você acha de meter o pé? Eu não gostei desse cara, não. Demorou. Aí! Calma aí, eu vou falar com ele. Vem cá. É. Aqui. Isso aqui o quê? O quê? Deixa eu ver. É os Villard, mano. Eles são nossos amigos. É o Cloud e a Cloud. Né? Nossa, não, vocês o quê? Mataram esse Villard aqui, né? Que Villard? A gente não fez nada. Mas ele tá dormindo. Ele no tá chão? Dormindo. É, cara. Sim, ele não tá no chão, não. Olha aqui, quer ver? Eu vou tirar a cama. Pô, quer ver? E aí? Caraca, ele tava no chão pra mim. Bom, desculpa, pode continuar a conversa. É que assim, ô Rony, já que aproveitar que tá de noite, deixa eu colocar aqui as caminhas pro Villard, até os Villards estão dormindo, né? É, a gente pode dormir primeiro e depois a gente vai contigo? Tá de noite, cara. Ah, cara, isso aí não vai rolar, não. Mano, você vai falar que você não quer dormir. Cara, eu... Mano, independente, eu tive um treinamento pra ficar qualquer dia acordado aqui, se você precisar, amigão. Tá, eu te mostro até minha casa, posso só fazer... Ah, não, faz o seguinte, vocês podem dormir sim, eu vou ficar aqui fora esperando vocês acordarem. Não, vem aqui, eu vou te apresentar minha casa, precisa, deixa eu só fazer uma crafting table. Descansa, cara, tá trabalhando muito. Vem aqui. Desculpa, foi sem querer. Ô, Crazy, ela tá me batendo, cara. Não, ela vai parar de te bater. Ó, a nossa casa é essa daqui, ó, vem aqui, tá vendo? Entra aí, seja bem-vindo à minha casa. Vem aqui, maluco. Não, eu não quero entrar em casa de pirata, não, cara. Não, olha aqui. Não, olha, cara, aqui. Vocês não moram aqui, mas vocês são pirata, vocês... Mas não tem um navio? Não, a gente não tem navio, a gente não tem navio. Como assim? Olha aqui, mano, pra você ver esse quadro que eu pintei. Olha aí, entra aí. Não, aqui. É, aí mesmo, calma aí. Vambora, Malu. Corre, Malu, deixa esse cara matar. Eu vou chamar um bando atrás de vocês, velho. Pode chamar a marinha inteira que não vai virar marinheiro, meu parceiro. Ô, Malu, a gente tá fugindo, mas eu acho que eu já avistei um ouro pra gente, cara, o nosso primeiro ouro. Cadê? Onde você tá vendo? Aqui, ó, isso daqui. Aqui é simplesmente uma dungeon, não é dungeon, né? Mas aqui tem maçã dourada e tem uma calça, eu vou colocar essa calça. Balão. É, então, tinha essa calça aqui, vou colocar essa calça aqui. Bola de fogo. Você tá de eu bota? Posso usar essas bolas de fogo? Cara, eu só não sei se vai funcionar, usa aí. Legal, você fez mágica. É, eu acho que sua fruta é a mera mera no mi, é? Mas assim, Malu, a gente enganou aquele marinheiro, mas ele não é bobo, né? Então logo ele vai sair. Ou seja, a gente tem que encontrar, tipo, agora, nesse exato momento, pelo menos um vendedor. Porque se a gente não encontrar um vendedor... Mas como que a gente
gente vai encontrar, sendo que eles ficam geralmente nas vilas? Ah, e gente... aquela vila tá dominada por ele. É, tá dominada pela marinha, mas a gente pode simplesmente encontrar um vendedor que seja nômade. O que impediria? É, só que vai ser um trabalho, né? A gente vai ter que curar bastante. Bom, talvez... Não, corre, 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 corre. Você tá congelado aqui. Ai, meu Deus, corre dele, cuidado, corre dele, corre dele. É, corre, corre, vamos fugir, vamos só fugir. Beleza. Cara, a gente pode ir farmando enquanto procura. O que você acha? Beleza, a gente vai matar os meus marinheiros? Não, é os piratas. Uma hora ou outra a gente vai encontrar. Ok. Mas beleza, Malu, tô conseguindo lutar aqui contra um pirata. Boa, derrotei. E a coisa boa é que aqui na frente foi o que eu falei, ó. Você passou por ele e nem me avisou? É que eu tava correndo do bicho, nem prestei atenção. Tá explicado. Ó, aqui com ele, ele vende várias coisas, ó. Ele vende chave pra baús de fruta. Ah, você não bateu. Você não fez isso. Não, é brincadeira com a minha cara. Por que você... Ah, Malu, por que você fez isso? Agora a gente vai ter que derrotar ele, cara. Bom, mas por que ele não corre atrás de mim? Porque você bateu nele, ele deixou de ser um vendedor. Ele também é um pirata, mas eu fico, né, com esse botão aqui, não com esse. Mano, é que você não pode clicar com a espada na mão, né? É só na mãozinha. Como se você clicar com a espada, você vai dar um corte, né? Como você vai falar com o vendedor tentando cortar ele? É verdade. Ai, Malu, tô sendo atacado. Mas, ô, Malu, eu tenho fé que logo a gente vai encontrar vendedor. Tô, uma sopa. Cuidado aí, Malu. Eu vou te dropar uma sopa. Pega lá. Tá me dando sopa. Tô, vai lá que eu derroto ele. Beleza. Eu vou aproveitar. O que a gente pode fazer? A gente pode farmar pra ficar mais forte. Porque, tipo assim, eu não sei se você percebeu, mas quando a gente derrota mobs, a gente consegue pegar duas coisas. Uma chamada XP e a outra Point Up, certo? Uhum. Então, ó, vamos. Oxi, alguém vem aqui. Vem aqui, Malu. Como assim? Olha isso aqui, mano. Só vou te mostrar o que isso daqui dá. E aí? Dinheiro, Malu. Isso daqui dá dinheiro, cara. Não pode ser uma armadilha isso? Ah, se é uma armadilha ou não, eu não sei. Mas eu vou pegar tudo pra mim porque eu quero o diamante, que é muito útil. Mas assim, Malu, vamos sair tentando derrotar os piratinhas. Ainda mais comendo a sopa, comendo algumas coisas, tá ligado? Vamos, porque forte. É, a gente vai farmando. E é bom de farmar. Mano, eu acho que eu vou cometer uma loucura. Se a gente dominar essa vila. Ó, come uma sopa. Come uma sopa e marcha. Bateu em um, vai... Meu Deus do céu, eu tô com medo, mas vai. Bateu em um, vai dar ruim. Nossa, vai... cuidado, Malu. Vai vir todos. Qualquer coisa, come sopa. Olha essa vida. Meu Deus, Malu. Qualquer coisa, você foge. Vai, derrota todos. Ai, meu Deus, tô com pouca vida, mas... Tá, foge aí. A gente matou. Já era, conseguimos derrotar todos, Malu. Agora vem aqui, ó. O que a gente pode estar fazendo? Agora é só vir aqui, a gente faz uma crafting table. No caso, eu vou fazer point up e XP acumulado. O porquê? Porque esse point up XP acumulado, ele é muito melhor. Tipo, ele não é pouco melhor. Ele é muito melhor do que o normal. Tipo, se eu usar... Ó, vou deixar pra você usar um. Se eu usar só um, eu acho que vou passar de 2 levels. Falei? 2 levels usando só um. Se eu usasse deixa 9, eu não ia chegar no level 1, tá ligado? Boa. Eita. Ó, agora usa esse daqui pra aumentar a sua vida. E creio eu que eu quero... Esse aqui é azul. É, isso aqui é um saco, cara. Se a gente pegar aqui, ó, pode vir comida, viu? Que legal. Curtiu, né, Malu? Eu tenho isso daqui, ó. Ah, guarda, vamos acumular, porque o que eu vou fazer? Eu vou fazer aqui os belis acumulados. Eu tô com 39 belis acumulados. Ou seja, se a gente conseguir só encontrar o vendedor, eu tenho certeza que a gente consegue comprar 2 modos, cara. É, era pra gente ter 2 modos, né? Mas algum serzinho aí, né? Bateu no vendedor, não queria falar nada. Mas como a gente tá em vila... É, você não conhece, né? Mas como a gente tá em vila, a gente pode achar algum vendedor. Ai, esse bicho chato aqui. Malu, eu encontrei um vendedor, Malu. Tá aqui no final da ilha, cara. Aqui, ó. Você tem um dom... Prometo que eu não vou bater nele. Cara, por que você passa por ele e só não me fala? É verdade. Tá, beleza. Ó, vamos ver aqui, ó. Tem chaves, tem cartaz de procurado pra gente conseguir o dinheiro mais pra frente. E também tem aqui, ó, óleos. Vou conseguir comprar 2 óleos. E, Malu, agora é a hora da sorte, ó. Usa o seu e eu uso o meu, pode ser? Que isso? A gente pode colocar? Ó, clica com o botão direito que vai vir um modo. Eu peguei um modo épico. Eu peguei um modo do Garp, cara. 3 de força. Eu também peguei um modo épico. Qual modo você pegou? Eu acho que é do Mihawk. Eu acho que é, deixa eu ver. É, com certeza é do Mihawk. É, Mihawk, o nome dele é Mihawk. Não é por nada não, Malu, mas simplesmente ele só é o melhor espadachim do mundo. Então quer dizer que a gente então tá... Então eu posso derrotar aquele marinheiro chato? Pode ainda, cara, mas é level 2. Mas assim, Malu, agora a gente conseguiu concluir o nosso primeiro objetivo, que no caso foi conseguir um modo. Porém, tá faltando o segundo objetivo, Malu. Você lembra qual que é, né? Que? A gente vai ter que chegar no nível 10. Ou seja, eu vou fazer muita sopa e a gente sai farmando, pode ser? Ok. Minha parceira Malu, consegui fazer até que bastante comida. Meu Deus do céu, você bateu nele, né? Você bateu. Mas beleza, agora que a gente já tá forte, ó, vou te dropar 2 sopas dessa, 5 sopas dessa, e dessa daqui eu vou te dropar 4. Agora eu vou te passar uma missão, Malu. Missão. Então, tá vendo que pra lá tem pirata e pra cá tem marinheiro? Ali tem simplesmente um vice-almirante. Então eu deixo você lutar daquele lado e eu luto desse, pode ser? Fechou. Boa sorte então, vambora. Malu. Boa sorte. Boa sorte. Beleza, galera. Espero eu, mano. Mesmo a Malu sendo iniciante, eu acho que ela consegue passar essa missão.
Bom, então vamos comer aqui e eu vou farmar, porque a gente precisa chegar no nível 10. Então vamos ficar farmando aqui que nem um doido. A maluca é do jogo, mas logo, logo ela volta. Tá, beleza. Vou derrotar o máximo de marinheiros possível. Eu acho que essa daqui foi a opção mais sábia de se fazer, galera. Porque dividindo a gente consegue farmar o dobro. Então vai ser bem tranquilo. Só derrotar aqui todos os marinheiros. A Malu já entrou e tá suave, mano. Eu vou dominar essa vila. Com toda certeza eu vou dominar. E como eu sou pirata, eu sou um pouco ganancioso, né? Eu vou aproveitar e vou derrotar esse caçador de recompensa também, que ele queria ir lá pra Malu. Mas eu vou defender ela, cara. Beleza. Vamos derrotar aqui. Por incrível que pareça, eu só quero ser só um pirata herói, né? Eu vou ser um pirata herói. Eu acho que vocês nunca viram um pirata herói. Ah, já viram, né? Tem o Loop. Você é um pirata herói, galera. Não tem jeito não, mano. Vamos derrotar aqui. Eu quero aumentar o meu bout. E perfeito. Foi derrotado. Meu Deus do céu, a Malu tá lutando contra o Jinbei. Deixa eu tentar falar com ela. Só ajudar ela aqui a derrotar o Jinbei, né? Que tá olhando pra mim. Deixa eu comer minha sopa. É, Jinbei, agora não vai dar pra você não, meu amigo. Agora não vai dar pra você não. Boa! Aí sim, Malu, agora você pegou um peixe dos grandes, hein? Provavelmente você não entendeu isso, mas é porque, tipo, o Jinbei, ele é um peixe. Ele é muito forte, é com esse tipo de bucai, mas enfim, tá? E bem grande, né? É, ele é bem grande e dá muito dinheiro. Mas assim, você conseguiu farmar? Consegui. Você consegue me dropar as coisas? Pra eu agilizar nosso processo? Eu dropo? Beleza. Ah, mas... não era tudo, né? Eu só queria o point up e o XP, cara. Você só dropa o point up e o XP. E você vai estar facilitando o meu lado. Bom, Malu, agora que eu já tenho os point up e os XP aqui, eu vou fazer eles acumulados. No caso, deu pra fazer 15. Então, ó, fica com alguns e eu fico com alguns, beleza? Espero que é o suficiente. Cheguei no 10. Vê se você chegou. Fazer agora. É só apertar shift que você vai com ele na mão. E aí? Cheguei no 9. No falta pouco? Falta. Cara, vamos resolver isso, ó. Vem aqui. Beleza, Malu. Agora que a gente já conseguiu derrotar esse marinheiro, é só fazer mais um point up acumulado. E aí eu consigo ficar nível 10 também. É, aí você vai conseguir chegar no nível 10. Ó. Provavelmente, eu acho que você chega no nível 10 com esse point up. Ah, falta um pouquinho. Ó, usa ele aí. Chegou, né? Aê! Boa! Agora a gente vem aqui, ó, e de... Nossa senhora, Malu, tem muito XP acumulado pra fazer, cara. Quando eu falo muito, olha isso aqui, ó. Toma aí, 12 pra você e 12 pra mim. De vida! Nossa, 240 de vida, cara. 240 também. Então a gente conseguiu concluir os dois objetivos, que no caso era conseguir um modo e também chegar no nível 10. Mas assim, rapaziada, o vídeo ainda não acabou, porque a segunda parte vai estar saindo lá no canal da Malu, ao mesmo tempo que eu postei o meu vídeo, vai estar ela postando o vídeo dela, então assiste lá a continuação porque vai funcionar nessa pegada. Um vídeo no canal do Crazy e um vídeo no canal da Malu. Lembrando, o Rony também tá gravando e o canal dele tá aqui no comentário fixado. Então vocês vão ter a visão de dois piratas e um marinheiro. E fé em marcha.